Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Para quem não me conhece, eu me chamo Raquel e no vídeo de hoje você aprenderá a como baixar o aplicativo Caixa Trabalhador no celular. E antes de começar esse vídeo, eu já te convido a se inscrever no canal, deixar o seu like e ativar o sininho de notificação também, tá bom? Vamos para mais um vídeo. Como vocês podem ver aqui no meu celular, eu já estou aqui dentro do aplicativo Play Store. Já digitei aqui na caixa de pesquisa, né, na aba de pesquisa, o nome do nosso aplicativo, que é Caixa Trabalhador. Ele tem essa carinha aqui que vocês estão vendo, tá? É um aplicativo oficial da Caixa Econômica, tá bom? Ele é bem rapidinho de achar e bem prático, tá? Ó, pessoal, vamos para algumas informações do aplicativo. Esse aplicativo ele conta informações, né, sobre seu seguro-desemprego, seu PIS, INSS e abono salarial, tá bom? A avaliação dele está aqui de 4,6 estrelas. Ele é classificação livre e ele tem mais de 10 milhões de downloads. São muitos downloads, tá bom? E a avaliação dele está muito boa também, está ok. Então vamos dar uma olhada nesse aplicativo aqui por dentro. Vou mostrar aqui para vocês um pouco sobre ele. Aqui ele está contando, né, que esse aplicativo é para você que é trabalhador, que você vai ter acesso aos seus benefícios, informações, né, acompanhar os seus benefícios aqui. Ó, ele tem informações sobre seguro-desemprego, INSS, abono salarial, NIS, tá bom? Aqui é a tela inicial dele, que a gente consegue ver, já tem algumas informações. Aqui também, né, tem essa questão do calendário, de você consultar suas parcelas, aqui, ó. Você consulta suas parcelas, tem o um calendário para você acompanhar direitinho, né? Quando vai receber cada valor, cada benefício. E tem a questão de dúvidas, né? Se você tem alguma dúvida sobre esses benefícios, como fazer os pedidos, né? Solicitar. Aqui você consegue acompanhar tudinho, tá? Ele tira todas essas dúvidas. Vamos agora dar uma olhada no aplicativo. Como vocês podem ver, eu já baixei ele, eu cliquei lá em instalar, eu baixei o aplicativo. E agora nós vamos abrir ele. Então você vai vir aqui em abrir. Como vocês podem ver, eu já abri o aplicativo. Ó, pessoal, já de início aqui nós temos uma opção de ajudas, né? Se você quer saber um pouco sobre o INSS, aqui informações, se você clica aqui, tem algumas perguntas mais gerais que as pessoas fazem, né? Ó, ajuda aqui também. Quem tem direito ao seguro-desemprego, quem tem direito à bolsa, valor da parcela, procuração, aqui ele tá tirando dúvidas mesmo, tá bom? O interessante é porque aqui é antes de você acessar o aplicativo, né? Talvez é uma dúvida que você nem precise acessar o aplicativo, estando aqui na tela inicial, você já consegue ter a solução dessa dúvida, tá bom? Aqui vamos então para o acesso. Você vai clicar aqui em acessar. Para você que já tem o aplicativo da Caixa, que já tem conta, né? Só você digitar aqui o seu CPF, a senha e continuar. Se caso você tinha antigamente, esqueceu a senha e quer recuperar nesse cadastro, você vai vir aqui em Esqueci minha senha. Que ele provavelmente vai enviar um SMS ou um link, né, para o seu celular para confirmar os seus dados. Se caso você não tem cadastro, você vai vir aqui em cadastrar-se, tá? Só clicar aqui nessa parte e ele já entra aqui. Como vocês podem ver, são cinco etapas que você vai preencher, né? São dados pessoais mesmo, que ele já cita, né? Precisamos de alguns dados pessoais. Então, vão ser dados pessoais seu, CPF, telefone, e-mail, endereço, tá bom? Aqui vai pedir alguns dados seu para eles terem acesso ao seu cadastro, né? Para ter acesso ali aos seus dados aqui no sistema do aplicativo, tá bom, pessoal? São cinco etapas. Quando você preencher aqui, você vai em próximo. Se você quiser voltar aqui, você só volta, tá bom? E você volta para a etapa anterior, tá ok? Bom, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Lembrando que você pode deixar sugestões de vídeos e melhorias aí nos comentários. E não se esqueça de se inscrever no canal, de deixar o seu like e também ativar o sininho de notificação, pessoal, para vocês ficarem por dentro de todos os vídeos do canal.
E obrigada por assistir esse vídeo e até a próxima!